ministro do gabinete paralelo agora. Por favor, gabinete por favor. O senador Renan, pode continuar com as perguntas, por favor. Chegaremos já nessa questão especificada pelo senador. Nós não podemos fazer uma interferência dessa. Nós temos aí um dia todo para fazer pergunta. Presidente. Depois no final nós vamos ter... Oi. Não, eu sei. Veja bem, até agora, o que nós temos aqui que observar, até agora o ministro Pazuello, apesar de ter um habeas corpus concedido, ele não se negou a responder nenhuma pergunta. Nem vou me negar. Tá bom? Então veja bem, isso é bom para o depoimento que ele está fazendo aqui. E eu não posso. As interferências, cada um vai ter direito de falar a hora que quiser. Inclusive, eu peço aos seus assessores que estão aqui para que a gente possa ter acesso o mais rápido possível dos documentos que Vossa Excelência encaminhou à Pfizer, porque senão nós vamos ter que chamar Vossa Excelência e o presidente da Pfizer aqui para fazer uma cariação. Eu vou encaminhar os documentos por que favor, eu tenho. Porque ele fez uma cronologia, o presidente da Pfizer, e em momento algum, ele usava o computador, inclusive, e pedia informações de duas moças que estiveram numa reunião com o Fábio Van Garten, falou aqui que esteve no ministério conversando com o coronel, não me lembro o nome do coronel, Elcio. Que o senhor entrou à sala, cumprimentou e saiu, tá certo? O senhor não participou da reunião. Não. Conforme Vossa Excelência disse, olha, eu como ministro, eu não tenho que discutir com a empresa, tem lá um... Então, nós estamos conduzindo bem. Nós vamos chegar agora, tem muitas perguntas a ser feitas, será muito demorado. E eu espero que a gente possa ter essas informações e peço aos meus colegas senadores e senadoras para que a gente se posicione na hora certa, cada um vai ter o direito. Claro. Tá? Eu também tenho muitas perguntas a fazer, até porque meu estado e do senador Eduardo Braga sofreu muito, todo mundo sabe. E o ministro, ele passou a vida dele praticamente toda no estado do Amazonas. Então nós temos muitas perguntas a fazer ao ministro Pazuello. Por favor, senador. Objetivo.